Sem dúvida. Deixa eu pegar aqui, ó, mas tem uma pergunta a respeito mais de cultura pop. Eu te vi mais na CCXP, mas dos eventos de cultura pop, o que que você gostou mais de cobrir? Para cobrir, Oscar. é porque então teve a questão de tipo a CCXP, né, por conta da pandemia ter sido nesse formato digital, mas para mim é uma coisa assim absurda, porque foi eu tinha acabado de entrar no Omelete, então eu já estava cobrindo uma CCXP e eu fui desde a primeira CCXP como fã e aí depois a trabalho mesmo. Acho que a partir da segunda já fui a trabalho como imprensa. E fazer parte agora e ter acompanhado, por mais que eu tivesse acabado de entrar, acompanhado um pouco algumas coisinhas assim de organização, da nossa preparação ali para a live, essas coisas assim, foi emocionante, assim, foi legal. Mas acho que o Oscar pegou mais, porque, enfim, sempre acompanhei também, e cara, é o Oscar, assim, você fica, meu Deus. E a gente teve, né, essa oportunidade de fazer em estúdio e, né. Eu sei que parece clichê, mas de fato, com todos os cuidados e, enfim, foi bacana a gente ter um pouco dessa sensação do evento, sabe? E foi bem legal. Mas, eu sempre gosto, tipo, aí eu cobro E3 de novo, eu adoro, aí E3 vira minha preferida, aí eu cobro The Game Awards, aí eu me divirto, aí vira Tem Gamescom daqui, o que, semana que vem já, e aí, Semana enfim, que a gente vem. vai estar fazendo coisa bacana também, então. A E3 foi o lugar mais surreal que você chegou na sua carreira? Ainda? Acho que no momento, sim, eu acho que é E3. E o fato de eu estar hoje no Omelete também, porque não imaginava mesmo, e das coisas que eu consegui fazer lá dentro, e venho fazendo e planejando, então isso para mim é aquele momento que bate, assim, você fala, caramba, olha só. Então, acho que estar no Omelete nesse momento, construindo bastante coisa legal e bastante expectativa do que está vindo por aí, e a E3, com certeza. A E3, assim, até pela questão toda do evento em si, né, por ser uma Tem uma coisa. mítica que é muito legal, não dá para falar que não. Eu fui também. Então, você fica encantado, e é uma coisa que, sei lá, se acompanha desde sempre, assim, desde que você começa a acompanhar games e gostar disso, e aí você tá ali, nossa, parece que você carrega a energia de todos os outros anos, assim, e de todo mundo que tá ali, porque, né. Todo mundo se empolga. É aquilo que a gente está falando da paixão. Todo mundo que está ali, você sente que é muito apaixonado. Então, você está ali no meio do pavilhão com a galera realmente, tipo, surtando e escrevendo, sabe? Todo mundo desesperado, gravando coisa, mas assim, você Os fica. caras da grande indústria todos lá, às vezes a poucos metros, é uma loucura mesmo. Você fica um negócio meio assim, tipo. Eu acho que o momento em que caiu a ficha, por incrível que pareça, assim, tiveram dois momentos marcantes para mim na E3. Quando eu cheguei na frente do Convention Center, que tem até as fotos que eu tô chorando, que eu tava chorando de verdade, que tipo, bateu. E acho que foi num dos primeiros dias. Acho que foi no primeiro dia, no segundo dia. Uma das minhas primeiras. Assim, depois, porque tem os dias das conferências, depois tem o evento em si, que você vai lá, você testa os jogos, que é quando você realmente vai lá pro Convention Center pra. Enfim, tá lá no espaço, né? E aí, acho que era no primeiro dia de Convention Center, quando uma das primeiras coisas que eu tinha marcada na manhã, que era tipo de manhã mesmo, 8 da manhã, 7 da manhã, era uma apresentação de um jogo, um RPG oriental, que não tinham falado ainda qual que era, que era o Final Fantasy VII Remake, né? E a gente só descobriu na hora, mas todo mundo já suspeitava que era isso. E eu estava entre as primeiras, sei lá, 30 pessoas que testaram o jogo. No mundo, É assim. muito Então, legal na isso. hora que eu peguei o controle, que eu pensei nisso, que eu olhei pro lado e eu via, tipo, sei lá, pouquíssimas pessoas colocando fone, né? Porque a gente entra, né? Para quem não conhece muito do dia a dia, nesse caso, a gente entrou, teve uma apresentação ali com pessoas do São desenvolvimento do eventos bem jogo mesmo. pequenos, bem agendadinhos, assim. Se você não Isso. consegue agendamento, você se ferra, essencialmente, assim. É isso, tipo, você tem que chegar ali, sei lá, é às 7 da manhã, você tem que chegar ali, 10 para 7, e não sai dali, senão se você não entrar, acabou, não tem como. E aí, quando a gente entrou, né, assim, era uma sala minúscula, não tinha, acho que nem 30, eu falei 30, mas, meu, sei lá, 10. acho que não tinha nem, E aí, era uma apresentação,
E às vezes você nem sabe se você realmente. Às vezes eles falam, ah, vai testar depois, né? Tem o hands-on depois, mas às vezes você não tem certeza de quanto tempo é. Às vezes você não sabe de qual jogo é, porque de fato algumas coisas às vezes, se descobrem na hora. Enfim, eles tentam não fazer vazar algumas coisas, né? Por conta de embargo, enfim. E aí, na hora que eu saí, que eu fui para a cabine, né? Para cada jornalista colocar o fone, começar a jogar, que começou a tocar a música, que eu peguei no controle, assim. Eu chorei, assim, desceu uma lágrima e eu olhei pro lado e o cara que tava do meu lado tava chorando também. Então, tudo bem? Não sei quem é você, mas moço, se você estiver assistindo isso agora, me I compadeça. know your feeling. Momentos. Para mim foi muito especial também, porque eu não trabalhava em portal que nem você, não tinha nenhuma empresa grande, a gente conseguiu no sacrifício viajar até Los Angeles, que não é uma viagem barata, é um negócio, puta, enfim. Imagina, né? E outro momento que eu fiquei surreal, eu não tirei foto com nenhuma dessas grandes personalidades, mas quando eu tava assistindo a apresentação do Mario Rabbids, apareceu o Shigeru Miyamoto no meio do palco. Que foda. E eu tava, tipo, na plateia bem perto. É muito louco, cara, Não dá você ver uma essas coisas. sensação meio Dá. de. Ah, a que eu fui foi quando o Keanu Reeves subiu Foi a que eu do não Cyberpunk. consegui. E aí vazaram os dados dos jornalistas naquele ano? Foi naquele ano que foi? É, também, olha que da Não, eu hora. tava lá. Valeu, Óbvio que alguma E3. coisa tinha que acontecer ali para Eu equilibrar, tava entendeu? Já que cadastrado e foi. não viajei. E o seu vazou também, que da hora, que Vazou legal. também. Muito bom. Eu Muito e minha bom. noiva, muito bom. Mas É. é esse tipo de coisa. É paixão e também é uma. Acho que é um evento importante. Acho que ele tem essa mítica também, porque ali é a grande indústria, né? E aí a gente vê todos esses grandes players, por mais. Você pode ser o quanto crítico for. Eu recomendo a todo mundo que vá cobrir. É que nem cobrir Oscar se você cobre cinema. Sim. Você tem que cobrir esses principais eventos, ou o pessoal que cobre os outros festivais de cinema, enfim, Cannes, tem diversos outros festivais. Precisa ir atrás para entender realmente essa atmosfera. Carol, estamos chegando a. Inclusive, Pode eu falar. sei que a gente está chegando ao fim, mas só fica a dica também. Não sei como vão ser nos próximos anos, né? Se, enfim, teremos num futuro uma E3 como a gente tinha antes, se as coisas vão se tornar, sei lá, uma coisa híbrida, se não Pessoal tá vai ter mais rezando para as presencial. coisas voltarem ao normal, porque tá difícil, né? É, então, não sabemos como vai ser, mas assim, enquanto eu estava lá também, é óbvio, né, que a E3, apesar de ter, cada vez mais dar espaço para jogos independentes. Nos arredores da E3 também acontecem muitos eventos. E eu lembro que enquanto eu tava lá, assim, tipo, nem lembro como que foi isso, mas alguém comentou, tipo, meu, ali tem um prédio que tá acontecendo um evento ali de jogos independentes, tem uma galera lá que alugou e tá fazendo um negócio, tipo, ah, vamos lá, vamos. E aí fui, tipo, eu não lembro exatamente como que era o nome agora, como, porque foi uma coisa assim, muito, não tava nem, eu tava planejando ir para casa jantar, e aí decidi nesse negócio. E aí tinham vários assim estandes e desenvolvedores do mundo inteiro mostrando os jogos deles assim, era tipo um prédio e aí tinha alguns andares e sei lá, trocava uma ideia, conversava, gratuito assim, você entra, vai lá, tipo, troca uma ideia, conversa, joga alguma coisa. Então, para quem, para jornalistas, para a galera que tem oportunidade de ir para lá também, é bacana ficar de olho nisso, não só no que acontece no Convention Center, mas nos arredores, porque justamente por ser o polo, como em Los Angeles, nessa época, todo mundo tá lá para falar de games, é um momento em que aquilo se movimenta demais. Então, é por isso que é rico também. Quando a gente fala, ah, é muito legal ir, é muito legal cobrir, não é só pela viagem, não é só porque, ah, óbvio que é legal sentar no palco e ver o Keanu Reeves subindo, não é isso. É que realmente acontece muita coisa ali em volta que para a gente é importante, sabe, enquanto jornalista, enquanto consumidor também. Eu acompanhei, por exemplo, dois jogos brasileiros, o Eternity e agora o Alchemist Quest, que saiu agora para consoles. Eu peguei avião e conversei com os caras que estavam indo com o dev kit da Sony testar a versão dos jogos deles brasileiros com os caras lá, entendeu? Então, essa coisa de jornalismo mesmo que você falou, ficar atento nos bastidores, ficar atento a tudo que tá acontecendo. Carol, teve alguma pergunta que eu não te fiz que não seja comprometedora? Tranquilo. Tranquilo. Não, alguma coisa que for faltando? Você queria falar mais alguma coisa que eu não.
Acho que não, acho que a gente falou bastante aí, foi bacana. Tá certo. Fico te colocando aí em saia justa. Mas, gente, queria agradecer Conheço. ao Anderson, queria agradecer ao pessoal do Grupo Indie, que também acompanha aqui as nossas lives. Lembrando a programação da Rádio Geek, a gente tem um podcast Lendários que tem episódio novo. Tem o Explorando Segredos e Mistérios, que bateu 2,7 milhões de views lá no YouTube. Eu peço para vocês que vocês continuem atentos lá. O Drops Debate acontece toda segunda-feira, 10h30 da manhã. E